pelo Twitter notícias, serviços e informações sobre como os ministérios vão receber os prefeitos e prefeitas. E fique de olho na nossa hashtag #EncontroPrefeitos. No Facebook, você acompanha notícias e assiste às entrevistas com os ministros que estarão à disposição dos prefeitos e prefeitas durante o encontro. Aqui, você sabe antes sobre os programas que serão oferecidos. A transmissão pelas redes sociais vai, de um lado, ajudar a espalhar mais esse debate, a torná-lo mais democrático, porque é mais participado, mais informado, mas também, de fato, será um instrumento importante para os conselhos municipais, para os cidadãos em geral. E nós esperamos no encontro agora, né, dos dias 28, 29 e 30, estreitar ainda mais esta relação, né, que ao longo dos últimos anos vem se consolidando. E no site você tem a programação completa do encontro. Debates, palestras e troca de experiências entre prefeitos e prefeitas de todo o país. Não deixe de participar deste importante encontro, mesmo que você não esteja em Brasília. Lembre-se, municípios fortes, Brasil sustentável.